A Marlene. A Marlene que é casada com o Turri, né? Pois não? Estamos ao vivo. Estamos ao vivo. Estou aqui recebendo da diretoria. Estamos ao vivo aqui com o meu amigo Valdomiro Fabri, mais famoso como Miro Sete Belo, né? Grande conhecido de todos aí. E ele está contando um pouquinho da sua história aqui no nosso programa Guarulhos de Ontem e de Hoje, com esse que vos fala, Nelson Júcio, na direção de Nelsinho Leite, pela www.tvtalitonews.com.br. Certo? Certo. E aí, quero dizer para você que trazer você aqui, Miro, está me dando assim um prazer muito grande, oh, entendeu? Obrigado. Pela obrigado. Sua amizade, pela sua simpatia. A gente se conhece já há um bom tempo, mas... Não tínhamos de um tempo para cá, porque você foi acabou indo lá frequentar a turma lá do Sobreviventes, através do nosso querido Valdir Savioli, né? Que também de vez em quando vai lá com a gente e tal, ele incentivando os antigos, e você se aproximou, foi muito bem-vindo. Eu já te conhecia, você já me conhecia, mas não tinha amizade. Essa amizade estreita que nós estamos tendo agora. Mas eu já, lógico, vi você aí como cidadão em Guarulhos, para lá, para cá, né, o seu trabalho na feira, nos bancos, enfim, com os amigos, a reunião com os amigos. Recreativo, uma festa ou outra. Sempre vi você, entendeu? Porque eu também sempre frequentei todos esses lugares aí, né? Que eu também, desde menininho, 7, 8, 9 anos, eu já frequentava o Ponto Chique ali, Adão Pedro, estudava depois da escola, né? Saía eu e o Boca, o meu irmão, acabamos uma vez ele sendo detido na delegacia, que era lá naquele prédio que foi demolido, no ponto de ônibus, no Pontão. Porque nós estávamos roubando o brucutu dos Fusca, lembra? Lembro. E o meu irmão acabou sendo também uma vez atropelado pelo Sérgio Mendes, lá não Pedro. Sérgio Mendes, família Mendes também. Família foi embora. Família João querida, Mendes, foram meus Sérgio vizinhos. Mendes, Marco Mendes. Puxa. Foram meus vizinhos ali também na Juiz de Fora, né? Você lembra bem dele? Puxa, se não lembra. Eu cresci junto com ele. Do respeito que os filhos tinham pelo pai. Sim, o seu Francisco. O seu Chico era fantástico. Ah, puxa vida. O que é brucutu? Brucutu era aquele anelzinho que tem no limpador de para-brisas do Fusca, né? Em cima do capô. E justamente chamava brucutu, deram o nome de brucutu. Na época do Roberto Carlos, fazia Carlos anel. Fez um anel. A gente fazia anel com aquilo. É, muito legal. Era um tempo gostoso. Foi muito bom. A gente era moleque, não tinha essa maldade que tem hoje. Né? A gente não pensava em... Você queria sair de cara limpa, nas ruas, você não corria. Era muito raro um caso de violência. Muito raro. E quando acontecia é porque era gente que vinha de fora também. Sim. Ou era algum cara que se alucinava, sei lá, dava um estresse, alguma coisa, né? É, e acontecia, mas era muito raro acontecer. Muito raro. Todo mundo se conhecia, todo mundo se queria bem, se respeitava. É verdade. Entendeu? Era outro papo. Infelizmente, Guarulhos cresceu. Vamos lá, o nosso querido diretor quer dar uma palavrinha aqui. Pois não, diretor? Boa noite aí aos dois amigos. Eu queria saber se vocês lembram. Eu lembro quando tinha acho que uns 6 anos de idade, passava os carros com as latinhas. As latinhas atrás, que era casamento, não é isso? Sim. Aí meus irmãos iam de bicicleta atrás, via o endereço, voltava, colocava o paletózinho. Chegaram a ver essas situações? Eu lembro dos carros. Ver os carros, sim, né? Mas com essa mentalidade de ir atrás, pegar o endereço. Não, inclusive você faz uma lembrança, Nelsinho, que eu também me lembro dos grandes choferes de praça em Guarulhos, que era com aqueles Belé, Chevrolet, Ford. Eles colocavam no ouvido de trás aquelas florzinhas, né? Para carregar os noivos na hora da igreja e tal. E era um serviço muito chique, né? Muito chique na época e a turma usava muito esse tipo de serviço com os taxistas, né?
Então vamos falar, por exemplo, o Valdemar, seu Valdemar, o Paraíso. O seu Viana, velho. O Viana, seu Viana. O próprio. Desculpa, Nelsinho. O próprio. O fotógrafo. Massami foi também motorista de praça, chofer de praça. Outra coisa que eu lembro, assim, quando criança, que o meu irmão colocava um papel colorido na frente da televisão pra gente ver, que era Telefunk. A televisão, e da minha casa. Não, e vi um monte de vizinho assistir televisão na minha casa. Muito legal também. Vamos falar também do Aparício, que também vai até hoje lá com a gente se reunir para comer pizza lá. É. Né? O Aparício já esteve aqui também conosco, fazendo entrevista, o Aparício. Foi muito bacana. Ele que veio lá da cidade de Nazaré. Né? Gente boa. E eram momentos assim muito. Lúdicos, né? Lúdicos. E você, agora já que nós estamos falando de casamento aí, os chofer de praça, você frequentava a nossa igreja matriz? Casou aqui na matriz mesmo ou não? Não. Não. Quando você casou? Eu fugi, né? Ah, você fugiu, é. Então você não casou aqui. Eu casei na Luiz Gama, no civil, e depois meu pai conseguiu convencer o padre da São Geraldo e fazer o casamento na minha casa. Voltar lá e eu casei em casa, né? O que aconteceu na época. E como é que depois do casamento, né? Já que foi meio fugido, assim, como é que foi depois da aceitação lá na frente? Olha, deu tudo certo? Deu. Primeiros 6 meses foi assim, minha sogra não aceitava nada. Mas o meu sogro já aceitava, né? Ele era árabe, ele era brincalhão. Sim. É uma pessoa extraordinária, de respeito, honesto. Aí, através dele, a gente foi se aproximando. Aí ela acabou aceitando. No fim, eu adotei eles, eu que cuidava dos dois. Que maravilha, que bom. Ela faleceu com 12 anos numa cama com Alzheimer, poxa, eu que corri atrás de tudo. Bom, eu passei a ser o gelo preferido dela. Que maravilha. Eu fazia todas essas coisas por ela. Que bom, viu? Puxa. Mas foi bom. Eu falei pra você, você precisa vir aqui contar a sua história. Sua história é bonita, pô. Maravilha, caramba. Onde ele estudou, Nelson? Onde ele estudou? Então, ele... Responde pra ele onde é que você colegiar, estudou. Colegial, a escola. Dentro da IPSA. Não tem estudo. Ele estudou, os primeiros bancos escolares dele foi dentro da fábrica IPS, ele acabou chamava Ana Maria Cavalaria. Ana Maria Cavalaria. Bacana. Era uma cidadã também importante, né, a Ana Maria? Na IPS, ela deve ser mulher de um dos donos da IPS. De um dos diretores. Tá. Porque tem rua com o nome dela. Isso, tem rua com o nome dela, exatamente. Ana Maria Cavalaria. Eu fiz o quarto ano só, e comecei a admissão. Aí nós tínhamos um professor, chamava João Vermelho. E um dia eu estou num bate-papo atrás lá, eu era o último a sentar. Né? O filho da mãe foi na lousa, desenhou o burro e escreveu meu nome. Foi o fim da admissão. Puxa, parei ali, falei, nunca mais. Eu era espírito de corpo. Né? Eu estudei a admissão os primeiros 6 meses com os donos da Toyota, Fernando, Ricardo, tá. Era amigo já. Fernando Barbosa e o Ricardo. Eu uns 13 anos de idade. E a gente acabou tendo uma relação de coisas, foi pro comércio de máquinas. Sim, eu comprava aquele coisa. Às vezes, quando a gente se vê, eu vou lá na Toyota, não, gente, eu tive lá outro dia o Renatinho, o irmão do Rui. Eu tive lá com o Renato, tomei um café esse dia. Ah, legal. Eu tive outro dia lá também, já faz um tempinho. O Rui, eu não vejo. Me atenderam muito bem. O Rui está no meu Face. Eu preciso trazer o Rui aqui. Que eu não vejo. A última vez que eu o vi também foi no velório de um outro amigo nosso que nós nos encontramos. Mas ele está nas paradas. É importante, né? O Rui é gente boa. O Rui era bacana, era bonitão, né? Pelo Ponte Chique. Ele punha umas caixas no chão, subia na esquina da Ponte Chique, Chiqueira César, e dava palestra. Em cima, assim, os carros passando. O Rui era um terror pra mim. Ah, essa eu não conhecia, não. Vou falar uma pra você aqui. Eu fui preso junto com o Rui. Ah, é? Por que motivo? Bobagem? Não, nessa alfazona, que tinha o Fusquinha, e nós pegamos a Fernandinha, porque veio um delegado para Guarulhos, chamava delegado Pacheco. O Pacheco! E acabou com a zona em Guarulhos.
mandou tudo para Fernandinho. E vai eu fui para lá. Aí nós estamos dançando lá na 1h da manhã. Chegou uns caminhão, uns caras, eu olhei um cara assim, achei que ele estava com guarda-chuva na mão, era uma metralhadora. Encostou nós na parede, me pegou por tudo as calças assim. Eu estava de calça branca e camisa vermelha. Aí pôs um cachorrão para tomar conta de mim. E eu não podia me mexer. Sim. E o Rui, que já era mais bicha fina, né? Foi lá no carro, abriu o carro para eles. Eles tiraram calota, para ver se achava droga. E não acharam nada. Eles queriam um documento registrado. Quem não tinha documento, vem aqui. Em cima do cachorro, em cima do caminhão, um monte de cachorro. Fala que você quer subir para os caras. Tinha uns coitados ali, né? Não, não. Eu pegava o cara, jogava lá em cima, o cara tinha que ficar lá. Então foi uma passagem legal. A gente lembra até hoje. Aconteceu comigo. Os caras fuçaram o carro todinho, tiraram estepe, tiraram tudo, não tinha nada. Mas estava caretão, mas era careta. O Ruizão, pelo amor de Deus. Eu tive uma passagem também dessa de... uma batida blitz, né? Era uma blitz pente fino. Pente fino, nessa época. E era o tenente Maracajá. Você conheceu, ouviu falar do tenente Maracajá? Nós vimos num baile na base aérea, tínhamos passado ali no Greguinho. Vamos comer uma pizza e depois vamos pra lá, né? Aí o meu amigo entrou no banheiro, eu tava no carro com ele, porque eu não tinha carro, tava de carona com ele, e o documento ficou no carro. Ele foi no banheiro, eu parei na porta do Greguinho, veio... o Maracajá com as viaturas e dando batida e tal, aí um guarda lá cismou comigo, você aí, não sei o que, cadê o documento? Não, meu documento está no carro ali, o meu amigo está lá no banheiro, espera um pouquinho que eu já vou. Não, pega isso daqui, tá, já me botou dentro da viatura, no camburão, eu era menor. Eu fui posto numa viatura também numa época, meu, e não podia. Os caras tudo lá viram que era eu que tava, fui pego e tal, né? Foram lá falar com o tenente, pô, tenente, ele era nosso amigo, pô, ele frequentava o Pontico, frequentava o baile e tudo, era nosso amigo, o Juba, o Boca, o Serguinho, todo mundo foi lá, os amigos estavam lá por ali, pô, é meu irmão, é o Nelsinho, pô, solta ele. Ah, agora não dá mais para soltar, todo mundo viu que nós pegamos e agora vai soltar aqui na frente, vou ver que vou nós dar uma volta, vamos dar uma volta, quem falou soltar no quarteirão? Os caras andaram comigo mais de duas horas, rapaz. Foram me deixar na delegacia da Vila Augusta, era 2h da manhã, me pegaram era as 8h da noite, pô. Eu fui o primeiro a entrar no camburão e o último a sair. Quando eu saí do camburão, Miro, saía a fumaça do meu corpo.